Deixa eu ver a tabela do CBLOL. Quem tu acha que ganha Aqui tudo de. esse CBLOL? CBLOL? Seja honesto. Mano, acho que. Ai, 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 das nasty. Acho que a PEN tá bem, velho. Sinceramente. Acho que a PEN é o melhor time hoje, pá. Tu acha que mesmo um Loud Pen a Pen vence? Toda a história, todo o derretimento já acumulado nessa série? É, então, esse é o problema, né? Já teve muito derretimento, né? Eu acho que se a PEN ganhar o primeiro jogo, eles ganham. Se a PEN perder o primeiro jogo, é 3x0. Cara, vocês contra a Cade é confronto direto, né? É, só que aí tem esse bagulho aí, porque a gente tá even, tipo assim, a gente ficaria 1x1, e depois é. Vitória no segundo turno, que a gente estaria igual também. E daí vira tempo, tá ligado? Não tem tiebreaker. Pior que é meio melted não ter tiebreaker, né, velho? A Cade tem que perder dois jogos e vocês têm que ganhar os dois. É, só que eles pegam a gente e a Red, né? E a gente pega a Liberty na última rodada, eles pegam a Red. Cara, isso é paia mesmo. Tipo assim, deveria ter um joguinho, né? Uma MD1 tiebreaker. É, lá fora nem tem nenhum critério, tipo, confronto direto, coisa assim. Lá fora é só tiebreaker insta. Mas. Cada Tu acha que vida. a Red não ganha? A Super Do quê? Red? CBLOL? Acho que não. Por quê? Tu acha que eles não são o melhor time, velho? Não, acho que não. Ah, não sei, só. Tipo, eles lembram muito o nosso Flamengo lá. Os O Flamenguinho? caras ganham. É, 2021 Você acha lá. que Os eles vão caras ganham pro jogo. cornar? Não, os caras, tipo, eles ganham jogo esquisito, assim. Jogos que Só não ganhar. deveriam ganhar. É, sim. Aí chega no playoff. Os caras já se Ai, ai. melhoraram, tá ligado? Cara, pior que eu acho que se for, acho que a Red, se eles jogarem contra a Loud, eu acho que eles conseguem ganhar, mano. Tá ligado? Acho que sim, acho que sim. Se for tipo um Red Acho que lá, contra a Loud mas eles são uma matchup ok. Mas contra a Pé, acho que eles perdem, não? É, acho que sim também. Cara, existe um mundo onde a semifinal é tipo uma Red Loud, aí a Red ganha da Loud e a final é Red Pain, mano. E a Red. Ou se é uma Pain ganha, tá ligado? Porque não é a Loud. É Existe esse isso, mundo. você tá desconsiderando o mundo que a NTZ tá na final, Ah, né? foi mal. Oh my gosh. Foi mal. O pior que a NTZ é boa, tá? Não, Os caras são bons, velho. eu sei que eles são bons, mas acho que não pra ganhar, né? Sei. NTZ ou Loz hoje, uma Mas série melhor de 5? NTZ. Que cara, a luz derreteu, mano.